E falar pra você, o cara que sobe aqui, dá a volta e sai lá, e corta um caminho grande, hein? Tá vendo? Já sai lá naquele pedaço lá, mano. Ah, dá pra me descer aqui, ó. Põe aí, ó. Segura aí. Valeu, tiozinho. Tiozinho segurou os carros pra nós, hein? O cheirinho do frango assales. Gavião Gonzaga, lá onde, né? Só tá falando aqui, não para, mano. Ó. Será que você entrou ali pra tirar foto ou caiu? Entrou pra tirar foto. E na hora de levantar, eu tava conseguindo. Um monte de gente vendendo pinhão, né, cara? É um meio de ganhar um qualquer, né? Oi? Vendendo pinhão. Rodovia Monteiro Lobato, essa daqui, ó. Vai que debruza, vai que debruza, vai que debruza. Tá falando assim, volta caçamba, vai pro outro lado. Campos do Jordão, estamos nós aqui de novo. É, 50, que era 30, mano. Motão descendo. Aí. Só motão. E ó, descendo agora, mano.
top, né? Aí aqui, tira a foto ali então. Tem que ir ali, ó. Tá bom, ó.